E aí, pessoal, Adrenar de novo trazendo para vocês Planeta Alpha, mais um game da série Jogos Grátis da Twitch Prime, certo? Esse aqui é do mês de novembro, continuando aqui no mês de novembro, e ele é totalmente grátis para quem tem Twitch Prime. Então, se você ainda não tem a Twitch Prime, tem um link no, na descrição que você pode pegar, clicar nele e se inscrever e ter 30 dias de Twitch Prime, certo? Bem, sem mais delongas, vamos lá. Vamos jogar ele aqui. Então, começou. Estamos aqui num planeta desolado. Lembrando, galerinha, quem não se inscreveu ainda, se inscreve já no canal, deixa o joinha, seu comentário. Eu trazer todas as novidades do mundo dos games sempre que possível, trazer tecnologias e afins. Tô me rastejando. Cara, qual que é a vibe desse game? Parece que eu tô no espaço, só que sem camisa. Eu só consigo andar pra frente. Vamos ver no que vai dar. Uai. Tá, achei que tinha morrido. Não morri, mas acho que eu estou bem machucado. Ah, é um jogo bonito. Né? As primeiras impressões, é um game indie, né? Eu achei bonito ele, mas não chama muito a atenção. Parece só ficar vagando por aí. Qual que é o lance aqui do game? Aparecendo os créditos e eu tô aqui andando, andando, andando. Agora já perdi as calças também, né? Voltei. Tava no deserto. Aí foi pra uma outra área do deserto. Voltei, ficar no deserto de noite. É pra falar que eu andei noite e dias. Cheguei no rosto de Marte, né? Vou deixar uma foto aqui pra quem não conhece o rosto de Marte. Ah, mas qual é que é do game? Morri. Só dava pra andar pra frente e morri. Não, não morri ainda. Tá, alguém me trouxe pra dentro. Ah, agora eu já tô mais esperto. Agora eu pulo. E nossa. Tanto botão pra você pra agachar vai ser o E. agora sim, temos aí. Uma cena meio Jurassic Park. Ih, morri. Eu consegui morrer no jogo. No jogo indie de plataforma. Tem os dinossauros ali. Oh, meu Deus, cai não. Vai, corre, corre, corre. Bem, já deu pra ver que é um jogo de plataforma. Lembra muito. Ai. Twin Light. Twinting Light. Que era daquele joguinho de. Onde você é dois bonequinhos de pano.
E você também vai correndo assim uma plataforma. Um cenário bonito e tudo mais. E você tem uma plataforma onde você pode. Onde você vai acontecer a aventura no geral, né? Bem, pessoal, esse foi mais um jogo aí da Twitch Prime, um jogo gratuito para novembro. Para quem curte, não é minha vibe esse tipo de jogo, então já vou encerrar rapidinho aqui. Mas para quem curte, é de mão cheia. Lembrando, 30 dias grátis, você já se cadastra e você já pode baixar automaticamente esse game e desfrutar dos benefícios. Certo, pessoal? Vou ficando por aqui. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu joinha e deixar aquele seu comentário. Vou ficando aí. Valeu, falou, fui!